trem do Top 10 Simone Bosco, segunda edição, hoje a aula vai ser de circuito militar. Em alguns momentos da aula, eu vou deixar uma adaptação caso você precise fazer na sua casa. Menos intenso, menos complexo. O importante é a gente chegar até o final juntos, cada um no seu ritmo. Bora lá? Mais um treino pra vocês. Bora aquecer, turma. Eleve os braços. Flexiona um pouquinho pra direita. Pro outro lado. Ótimo. Conta pra um lado. Thank you.
Volta. Mais uma. Deixa o tempo rolar, ok? Um minuto e meio. Confia. E aí? Metade. Tem mais metade. Sim. E eu vou trocar os movimentos, tá? Vou fazer quatro movimentos novos. Repete por duas vezes. Nossa. Já tá acabando o tempo, gente. A situação da pessoa. Bora! E aí? Como se fosse escalar uma parede, mas é o chão. E agora?
Essa mesma perna lá na frente, só no tronco em cima.
Relaxa as costas, pescoço. Vamos devagar, cruza as pernas. Tira os dois ombros. Mais uma aula finalizada com sucesso, dessa vez circuito militar. E a gente se vê até o próximo treino.